Se você já levou em consideração a fazer programação, criar sites, aplicativos e vários outros restantes, eu vou te mostrar aqui nesse vídeo, te falar um pouco mais sobre como que você consegue aprender a programar sozinho e que de fato então você consiga ganhar dinheiro com isso. Vamos lá. Eu separei aqui em alguns pontos bem importantes para te passar, né, nesse vídeo. E o primeiro deles é, claro, você tem que saber o que que um programador faz. Então, basicamente, ele cria algo. O programador, ele faz a criação de algo do zero para que de fato se torne algo funcional. Isso inclui softwares para computadores, jogos mobile, né, jogos para celulares, jogos para computador, jogos para console, aplicativos de celulares, sites, landing pages e várias outras coisas, desde que seja uma criação de algo, de algum programa, de algum jogo, de alguma aplicação, algum software que seja instalado em uma máquina, um dispositivo e que isso de alguma maneira seja útil para a pessoa, em termos de facilidade, entretenimento, né, jogos no caso. Então, um programador em base de códigos, né, das partes todas, que eu vou falar mais para frente também quais são os programas de fato que levam esse código de linguagem adaptados para cada um deles. Mas primeiro de tudo, tá? Antes disso, para você aprender de fato a programar sozinho, você tem que de fato escolher uma linguagem de programação que goste e masterizar essa habilidade. Então, muita gente indica, na verdade, para as outras pessoas também, para você, olha, escolha as cinco linguagens de programação, estude elas um pouco mais, né? Vai conhecendo um pouco de cada uma. E na verdade, claro, você tem que conhecer um pouco de cada uma delas, assim, só para considerar o que que ela de fato faz e o para que ela serve, mas que de fato você deve aprender e escolher uma para se de fato se tornar muito bem nela, né? E para que depois, então, caso você venha a surgir uma nova oportunidade, queira aprender algo mais a respeito, você de fato possa ir para o próximo código de linguagem. E de novo, se masterizar, melhorando cada vez mais essa sua habilidade como programador. O que eu recomendo também é para que você olhe primeiro ao seu redor, para que você tenha um projeto palpável para aplicar e aprender. Então, você pode sempre ir aprendendo e aplicando para isso com que você quer trabalhar, para esse projeto. Então, pense algo que desejaria criar e que você utilizasse, por exemplo, seja um jogo, uma aplicação, um aplicativo de notificação, alguma coisa, um alarme, você quer modelar um design. Por mais que já exista esse tipo de aplicação, esse tipo de jogo, esse tipo de programa, você pode adaptar, fazer para você mesmo. E uma curiosidade bem bacana mesmo é que o Mark Zuckerberg, né, que foi quem criou o Facebook, ele criou de fato porque era uma necessidade, um desejo que ele queria implementar ali com os amigos dele, que depois se expandiu para a faculdade. Como veio um grande potencial, né, em você utilizar essa ferramenta para o redor, além da faculdade, para qual finalidade que ele fez, isso acabou se popularizando, né, enfim, e se tornou a empresa como é hoje. Mas um ponto bem curioso aqui é que ele mesmo disse que o Facebook não foi o primeiro aplicativo que ele fez, não foi o primeiro programa que ele fez. Ele já fez várias outras coisas muito interessantes, e com isso, basicamente, você pode aprender é que o seu primeiro programa, o seu primeiro aplicativo, não vai ser bom, vai ser ruim, e não tem nenhum problema com isso. Você precisa apenas começar e fazer depois o próximo, o próximo, o próximo, e que de fato você vê algum potencial nesse tipo de programa que você acabou utilizando, criando, e possa de fato, né, ganhar dinheiro com isso, ou até mesmo trabalhando programação para outras empresas, outros negócios, para outras pequenos negócios de outras pessoas também. Mas que de fato lembre-se que é o seu primeiro programa, que não vai ser o melhor do mundo, o melhor de todos, que vai ser ruim mesmo. E é normal que isso aconteça, tá? O ponto é você começar e não parar mais. Então, procure uma solução para cada problema que encontrar pelo caminho. Então, se você vê alguma coisa que está faltando, você pode criar para você e assim então se expandir. Outra coisa bastante importante também é para você escolher a experiência. Você precisa encontrar um mentor, algum lugar que você vai absorver as informações e trilhar de fato esse caminho. Como, por exemplo, existe o código de linguagem lá de JavaScript. Você pode escolher esse caminho, encontrar algum lugar, algum ambiente, alguém que fale, te ensine a respeito sobre JavaScript e você então siga esse caminho para que você saiba mais sobre essa ferramenta. Outra coisa também, outra dica para você é para se tornar um hábito, né? Então você deve sim praticar todos os dias. Principalmente se você vai estar se programando sozinho, né, criando aplicativos, programas, quer de fato aprender sozinho, você tem que fazer todos os dias praticar. Então, de nada adianta programar por um dia na semana e os outros seis simplesmente não fazer nada. Então, pega ali 10, 20, 30, 50 minutinhos ali no dia, mas que você faça ali de uma forma mais frequente, para que de fato você coloque mão na massa, entenda mais os códigos, estude mais também, aplique de novo o que você aprendeu, e assim então você vai aprendendo cada vez mais sozinho.
Até porque você somente aprender tudo de uma vez só, enquanto não aplica, de nada vai adiantar. Porque por mais que você estude muito, muito tempo e não aplicar nada, vai chegar no momento que você vai travar, vai ter dúvidas básicas que você talvez poderia ter tirado lá no começo e que você implementando, você vai melhorando essa sua percepção, esse seu aprendizado e continuar retendo essa informação para você. E agora, então, onde aprender, Guilherme? Basicamente, coloquei 5 pontos importantes, que o primeiro é cursos online. É onde você, de fato, deve aprender, é o que eu recomendo também. Você pode entrar ali na Udemy, tá? Por exemplo, vou entrar aqui. E aqui no site você coloca aqui, tá? Programação. E você vai encontrar vários cursos de programação para você. Então, olha só. Algoritmos e Lógicas de Programação 2023. Java, Programação para Iniciantes, Lógicas e Algoritmos. Programação completa para iniciantes. E são preços bem acessíveis para você, principalmente que é, sim, iniciante. E esses cursos online também você pode encontrar a partir de experts. E você pode encontrar facilmente nas redes sociais. Como, por exemplo, olha só. Eu entrei aqui no YouTube e vou pesquisar aqui, então, programação, como aprender sozinho. Vou dar uma olhada aqui. Alguém que está ensinando a programação. Então, olha só. Programação dinâmica. Olha só que interessante. Vou entrar aqui. Fala, pessoal, possivelmente ele tem algum tipo de curso, alguma coisa assim. Vou entrar aqui no Instagram. Geralmente costuma ter. E aqui, acessando o perfil dele, eu clico aqui no perfil. E olha só. Com certeza você vai encontrar algum tipo de curso que essa pessoa oferece para você. Então, nas redes sociais, você pode encontrar pessoas que estão ali para ensinar programação e, a partir disso, eles vendem cursos específicos ensinando a você a programar, é claro. A segunda opção é através do YouTube, o famoso velho YouTube, ou famoso versão gratuita também, que basicamente você procura pela linguagem de programação e assiste às playlists, lives, aulas que eles oferecem para você gratuitamente. É um meio de se aprender gratuitamente também, sem pagar nada. Talvez um pouco mais difícil, mas para suas dúvidas você vai encontrar todas as suas dificuldades aqui no YouTube. Então, digamos que você queira, por exemplo, procurar a linguagem de programação da Unity, tá? Que são para jogos. Então, volto aqui, aula, programação, Unity. E olha só, aprenda, né, o Unity do básico, avançado, criando jogos, tá, e tudo mais. Então, olha só que interessante, tem uma playlist aqui inteira, onde você pode aprender simplesmente esse código de linguagem aqui, a partir dessas aulas gratuitamente, um formato de sequências. Então, é aqui que você vai expandindo os seus conhecimentos. Terceira opção são os livros, tá? Você pode encontrar vários livros aqui. No Google, você consegue encontrar vários outros, ó. Então, tem vários e vários títulos que você pode aprender a partir de livros também, caso você tenha mais interesse a ler do que assistir vídeos. Quarta opção são os grupos de Facebook. Então aqui, ó, na parte do Facebook, se eu procurar por programação, selecionar grupos, eu tenho, ó, programador iniciante, desenvolvedores e programadores web, mobile, games, programadores BR, programadores programação web, clube dos programadores, olha só, 110 mil membros, 29 mil, 51 mil, 45 mil membros. E eu venho aqui, participo e lá eu posso tirar mais dúvidas, ver dúvidas que as pessoas tiveram e também aprender com os erros dela, com as dúvidas delas. Isso de fato vai te agregar, né, grandes informações que vai te ajudar muito. Quinto e último lugar, que seria basicamente a minha recomendação também. Eu vou deixar aqui alguns cursos, tá? Aqui na link da descrição. Para o que você precisa, você vai encontrar lá todo o código de linguagem. Dá uma olhada no link que vai estar disponível para você aqui embaixo, que é onde, de fato, eu recomendo com o melhor custo-benefício e onde você vai aprender absolutamente tudo sobre programação e você, de fato, entrar de cabeça para a programação. E você, ficou com alguma dúvida? Se você quiser já deixar um like, eu agradeço também. Compartilhar com o seu amigo ou com aquela pessoa que quer aprender programação também. E se você tiver alguma dúvida, deixa aqui nos comentários. Então é isso, eu espero que eu tenha te ajudado. Vou ficando por aqui e eu te vejo até um próximo vídeo.